Apoio Loja G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na TVC HD. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Claro, no Shopping Três Lagoas. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Olá, muito bom dia para você, sejam todos bem-vindos ao nosso TVC Agora, nesta segunda-feira de carnaval, para muitos, viu? 12 de fevereiro é mais um dia de trabalho, para outros que estão curtindo a folga, estão curtindo o feriadão, e eu convido você, viu, para me fazer companhia, inclusive ela, minha amiga Mari Verdã, tá por aqui também para fazer companhia, né, pra gente nesse horário de almoço. Mari Verdã, bom dia, tudo bem com você? Bom dia, Albert Silva, estou ótima. Bom dia também pra nossa audiência nessa manhã de segunda-feira de carnaval. Eita, ó, tem gente curtindo. Pulou bastante? Sim, já falei pra você. Carnaval dentro de casa. Fui pra Lençóis. Lençóis de casa mesmo. Lençóis de casa, né? Carnaval dentro de casa, viu? Ó, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência mais uma vez. Estamos aqui, né, Mari? Pode fazer companhia na hora do almoço. A semana inteira, de segunda a sexta-feira, das 11 até o meio-dia e 45. E na reprise, pra galera que tá nos acompanhando na reprise, ó, um beijo pra vocês, das 17 até as 18h45. É vai, quero ver seu samba no pé, ó. Nesse feriadão, muita gente trabalhando. Muita gente aproveitando aí com a família, viajando, descansando, né? Verdade. E o pessoal de casa, o que será que tá fazendo? O que vocês estão fazendo aí, meu? Vamos fazer o seguinte, vamos um combinado. Faz o seguinte, aí ó, já apareceu. Já tá aqui, viu? 3509-7500, participa com a gente, manda aquela fotinha de comida. Pode mandar uma fotinha com a gente também, vamos fazer aquela pose? Sim, aquela se vamos lá, aqui, Albert. Ó, cara no 3, não, no cara de felicidade, porque é carnaval. Vamos lá, vai. No 3, 1, 2, 3. Aê, agora ficou legal, hein? Ficou legal, hein? Pode mandar aqui pro 3509-7500. Se não deu tempo de você tirar essa foto, não tem problema. Daqui a pouco, eu e Albert Silva fazemos uma nova pose pra vocês tirarem uma selfie e ficar aqui com a gente no TVC Agora de hoje. Ou aquela foto que tiver mais arregaçada também, você pode mandar pra gente passar vergonha, né? Não tem problema não, né? Você tá corajoso, tá corajoso hoje, gente. Tá tudo certo por aqui. Ó, e por falar em feriadão, tem muita gente aí com dúvidas, né, do que vai funcionar nesta segunda e terça-feira de carnaval. Muitos estabelecimentos têm horário especial de atendimento e já você vai acompanhar uma reportagem sobre isso. E olha só, a nossa equipe também está na área central da cidade. Será que as pessoas aproveitaram para ir às compras? Olha, daqui a pouco a gente vai saber ao vivo, Mari, sobre isso. A gente vai contar todos os detalhes, como é que tá a turma aí no comércio, viu? É isso mesmo. Ó, então agora vamos com o giro dos nossos repórteres. Olá, bom dia para você que está acompanhando o TVC Agora. Hoje eu trago uma reportagem sobre o Matinê com Saúde, que foi realizado com crianças e adolescentes aqui no bairro Nova Três Lagoas. Já você acompanha todos os detalhes sobre este evento. Olá, você que acompanha o TVC Agora. A Secretaria de Esportes aqui de Três Lagoas vai realizar aulas de hitbox gratuitas. Já eu trago detalhes sobre esse assunto. Olá para você que nos acompanha no TVC, daqui a pouco queremos falar de uma tentativa de homicídio registrada na noite desse domingo no bairro Vila Terezinha, aonde um homem acabou esfaqueado depois de causar um verdadeiro tumulto em via pública, agredindo adolescentes, puxando faca da populares na rua e acabou aí levando duas facadas. Polícia, militar e SAMU foram chamados. Daqui a pouco todos os detalhes dessa ocorrência e também de um acidente onde um homem que acabou sofrendo um acidente de trânsito acabou partindo para cima do corpo de bombeiros e também dos socorristas do SAMU. Daqui a pouco todos os detalhes. Tá certo, Alfredo aí com a gente, trazendo todos os detalhes, informações aí, né, do setor policial. E ó, gente, tem tudo isso que vocês viram por aqui e muito mais. E nós temos visita, a galera da Passos Calçados está aqui também, vem trazendo umas novidades pra vocês imperdíveis daqui a pouquinho. E ó, o pessoal pode participar com a gente no Facebook também, né, Albert? Exatamente. Coloca aí o Facebook, são duas páginas de Facebook para você participar. O Cultura TVC, o arroba Cultura TVC e o arroba JP News MS. Participa com a gente aí, viu? Muito legal, né? A gente
ver essa participação, falar o seu nome, né? E aí a gente vai fazendo um programa bem legal, bem gostoso na hora do almoço, Mari. Exatamente. Ó, lembrando que, para quem não sabe, essas lives, né, que acontecem agora ao vivo no nosso Facebook, elas ficam salvas, né? Tanto na página do Cultura TVC, quanto aqui na página do JP News MS. Então vamos supor que você ligou sua TV, de repente você tem que sair no meio de uma notícia, volta lá nas nossas lives depois, né? E você consegue reassistir, reprisar aí. Ou então, pela sua TV também tem reprise às 17 horas, né? 17 horas, né? 17 horas você acompanha a reprise aqui do nosso TVC agora que tá começando. Mari, tem muita promoção rolando aqui, viu? Nossa, por falar em promoção, você sabe que a Casa dos Sonhos tá dando o que falar, né? Tá dando. A Casa dos Sonhos, gente, o próprio nome diz, é a casa do seu sonho. São mais de 200 mil em prêmios. Não é só a casa, não. É uma casa imobiliada. Isso. Essa casa tem até internet, viu? Energia solar. Internet e energia solar. Aqui, ó. Você sabia que as pessoas têm parado na rua e perguntado: Albert, como é que funciona a promoção da casa? Pois você é. Você acredita que o pessoal já tá falando isso? Já tá perguntando. Nas minhas redes sociais também, o pessoal: Mari, quando que saem as empresas parceiras? Ó, seguinte, lá no portal RCN67, você confere todas as empresas parceiras. Você não pode ficar de fora, porque são empresas que você tem que comprar, fazer suas compras do dia a dia, como abastecer o carro, né? Verdade, você sabe, né? Que tem que abastecer o carro. Então, assim, são empresas que você pode comprar coisas do seu dia a dia que você necessita, né? E ter aí a sorte de ganhar uma casa imobiliada, com energia solar, internet e tem mais coisa por aí, viu? Muito legal, viu, essa promoção. Ó, e você que ainda não é acostumado muito com QR Code, porque a promoção, ela é com QR Code. Isso. Um exemplo, abasteceu o carro, tem um QR Code, vai lá, pronto, já preenche. Tá participando, né? Ou foi alguma outra loja, QR Code, vai lá e preenche. Então, tem que saber também um pouquinho do QR Code aí, porque, né, essas participações são virtuais, né? Mas se não souber, não tem problema. Toda a equipe da loja que você for fazer a compra vai estar lá: olha, eu não consigo fazer pelo QR Code, você me dá uma ajudinha? É rapidinho, é menos de um minuto, é só apontar a sua câmera para o QR Code, já vai aparecer lá para você colocar seu nome, telefone, pronto. É tudo que a gente precisa para entrar em contato com você no dia do sorteio. O pessoal já está preparado, né, para orientar você da melhor forma possível, Mari. Exatamente. Então, ó, não tenha desculpas, só participa, acredita, porque quem sabe a sorte está assim na sua porta. Ó, tá batendo, viu? Tá batendo. É, só que você tem que participar, não adianta você falar: eu nunca ganho nada. Por que que não ganha nada? Porque não participa. Então, a oportunidade é agora. Participa aí, porque a promoção Casa dos Sonhos já tá rolando, né? Exatamente. Ó, segunda-feira, semana novinha pra você viver, tá bom? Então fica aqui comigo, com o Albert Silva. E vamos, que a semana tá só começando. Nosso TVC tá no ar agora. Volta às aulas Lojas G. Variedade em material escolar e com os melhores preços é só nas Lojas G. Mochila juvenil Costas de R$ 39,99 por R$ 24,99. Caderno universitário 15 matérias de R$ 32,99 por R$ 21,99. Mochila Costas notebook só R$ 69,99. Parcela em até 12 vezes sem juros nos cartões. Volta às aulas Lojas G. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Maria. Eu sou a Sofia. E hoje nós estamos aqui na Vertifora para convidar vocês para neste ano vir conferir as promoções. E não se esqueça que toda semana a Vertifora está repleta de novidades para você, cliente. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Maria Eduarda. Aqui na Vertifora você encontra mudas nativas e frutíferas. Você encontra plantas ornamentais, diversidades de vasos e gramas. Isso mesmo, pessoal. E nós executamos serviços em ranchos, sítios e fazendas. E a Vertifora está localizada na Avenida Clodoaldo Garcia, 2063. O número de telefone é 3524-9767. Repetindo, 3524-9767. Então tá esperando o quê? Vem pra Vertifora! Pessoal, bem-vindo à Vertifora!
Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro Mundo das Tintas. Agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Luxcolor, com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na Rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei e Paraty. DMS Fibra. Instituto Visão Solidária. Casa Zalea. Casa das Cores. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Passos Calçados em Três Lagoas. Aqui tem tudo, tudo, tudo. Só falta você. Variedade, preço bom e prazo, meu amigo. É o melhor prazo da cidade. É o melhor prazo do Brasil para você presentear nesse final de ano. É ou não é, Lucas? É isso mesmo, galera. Aqui na Passos você encontra presente para toda a família. Vem presentear o papai, vem presentear a mamãe. Tem produto para todo mundo. Vem para Passos. João Carrato 160. Passos Calçados. Passo a passo com você. Na hora da previsão do tempo. E hoje pela manhã, muitas pessoas foram caminhar na Lagoa Maior. Apesar do feriadão de carnaval, teve gente que quis, né, compensar fazendo aqueles exercícios, né? E o nosso repórter cinematográfico Max Silva fez essas imagens maravilhosas para vocês aqui do nosso cartão postal de Três Lagoas, a Lagoa Maior. O tempo estava até agradável no início da manhã, né? Muita gente aí se cuidando, fazendo aquela caminhadinha para perder tudo aquilo que já ganhou na sexta, no sábado, né? E no domingo de carnaval, então, pessoal, cuidando aí da saúde. Olha, logo cedo o tempo já estava abafado, céu com sol, e na Lagoa Maior é uma das opções de lazer, né, que o pessoal tem aqui no coração de Três Lagoas, na área central. Então, essas são as imagens do nosso repórter cinematográfico Max Silva, né, que fez aí pra gente acompanhar a segunda-feira de carnaval. E ó, semana começando nesta segunda-feira. Temperatura mínima aqui em Três Lagoas foi de 24 graus e a máxima chega aos 34 graus. Vamos dar um pulinho lá fora para saber como que tá agora o tempo. Olha só, gente, céu aberto, porém algumas nuvens aqui em Três Lagoas. E eu adoro essa cor, esse céu assim, porque olha, parece céu de desenho animado, né? O sol tá aqui estralando agora nesse período da manhã, mas tem muitas chuvas, viu? E amanhã, olha só, amanhã, de que o dia seja nublado, porém bem abafado. E tem possibilidade de chuva em área isolada em qualquer momento. Vamos conferir aqui então no nosso painel como que fica a temperatura para amanhã, terça-feira. Três Lagoas mínima de 25 graus e máxima de 36. Brasilândia mínima de 25 e máxima de 36 graus. Água Clara mínima de 23 e máxima de 35. Por lá o tempo fica a maior parte, né, nublado. Então, essa é a previsão para Água Clara. Em Aparecida do Taboado, por lá, mínima de 24 e máxima de 35, tempo nublado também. Paranaíba, mínima de 23 e máxima de 35. E Inocência, mínima de 22 e máxima de 34 graus. Vocês podem ver que tá abafado, né? Mas que ainda tem uma possibilidade aí de chuva com essas nuvens aqui, ó, nuvens carregadas. Então, Albert Silva, é com você.
Vamos falar de carnaval agora? Vamos falar de carnaval, né? Que o Carna 3, que é um evento promovido pela prefeitura, foi realizado na esplanada da NOB. Isso aconteceu no sábado, aconteceu no domingo. A gente está vendo algumas imagens aí, ó. Centenas de pessoas participaram aí da folia, que contaram com a apresentação de bandas regionais. No domingo, né, teve também uma matinê para as crianças e muitas famílias participaram dessa festa, né, com entrada gratuita. O Carna 3, só para a gente ter uma ideia, ocorreu somente no fim de semana. Então, não haverá festa nem hoje e nem amanhã, conforme já anunciado pelo Departamento Municipal de Cultura. Então, a gente está vendo aí algumas imagens, né? Ontem que teve aí essa matinê, a gente acompanhando aí. Olha só que legal, muitas famílias, né, foram até a esplanada da NOB conferir esse carnaval, que foi muito gostoso. Mas, como já anunciado, né, pela Prefeitura, hoje, segunda-feira, e nem amanhã terá carnaval, então foram somente esses dois dias. E a gente acompanhou algumas imagens dessa festa, desse carnaval que aconteceu aqui em Três Lagoas. E agora é hora da gente saber como será o funcionamento do comércio, das repartições públicas nesta segunda-feira de carnaval. Acompanhe agora. O carnaval é uma das tradições no Brasil e muitas pessoas não trabalham nesse período. Apesar das repartições públicas e outros estabelecimentos estarem fechados, o carnaval não é feriado. Segunda-feira, o comércio funciona normalmente. Já na terça-feira, mesmo não sendo feriado, a maioria das lojas estará fechadas, como informa o presidente do Sindicato de Varejo. Segunda-feira, o comércio funciona normalmente, na terça-feira fechado, como não é feriado, mas como já é tradição no Brasil de não funcionar, nós não vamos abrir o comércio. Aquelas pessoas, empresários que queiram abrir, eles vão ter que fazer um acordo excepcional. E na quarta-feira, nós tivemos uma reunião no sábado o Eurídio já tinha pedido para começar o expediente às 12 horas e nós vamos dizer para ele que sim, que nós vamos concordar com ele. E o expediente na quarta-feira começará do meio-dia e irá até às 18 horas. As repartições públicas, no entanto, não funcionam nesta segunda e terça-feira. O expediente nos órgãos públicos retoma na quarta-feira de cinzas a partir das 13 horas. A Prefeitura de Três Lagoas e o Governo do Estado decretaram ponto facultativo nesses dias devido ao carnaval. As agências bancárias também não estarão abertas para atendimento ao público nesta segunda e terça-feira de carnaval, segundo informou a Federação Brasileira de Bancos, a FEBRABAN. Os bancos retomarão os serviços na quarta-feira de cinzas, a partir das 12 horas, com encerramento previsto no horário realizado normalmente por cada agência. Pois é, pessoal. Carnaval, né? Pois é, a gente está de volta aqui com o nosso TVC agora, carnaval, né? Carnaval rolando, né? Todo mundo curtindo aí o carnaval, como a gente falou, anunciou, não terá carnaval hoje aqui em Três Lagoas, né? E nem amanhã, então o pessoal vai ter que procurar aí outros municípios aí para pular o carnaval nessa segunda e também amanhã na terça-feira. A dica é, né? Ficar em casa, quem gosta de descansar, fica em casa descansando, né? Ou então procura outros municípios aí para fazer aí o carnaval, viu? E diga-se de passagem, né? Muita gente pega, né, o carnaval aí para descansar, desce para a praia, né? O pessoal aí gosta de dar aquela descansada, aquela viajada, ir para casa dos parentes. Portanto, carnaval é bem tranquilo. Daqui a pouquinho nós vamos falar das ocorrências das últimas 24 horas com o Alfredo, viu? Teve muitas ocorrências aí nas últimas 24 horas e já a gente vai trazer detalhes, né, do que aconteceu nesse final de semana de carnaval aqui em Três Lagoas. Lógico, carnaval é motivo de muita festa, mas infelizmente algumas pessoas acabam extrapolando, né, acabam saindo do controle, acabam saindo de si e acabam também indo para a delegacia e vários registros policiais, né, vão sendo feitos aí ao decorrer do carnaval também. É lamentável, isso sempre aconteceu, sempre acontece, né? E não vai ser esse ano que vai ser diferente. Bom, a Mari Verdan tem um recado para você, está trazendo novidades com o pessoal da Passos Calçados. Mari Verdan. É isso aí, Albert. Olha, tá todo mundo aqui já comigo, porque tem muita coisa pra gente falar. Eu já até escolhi uma que combina com o meu look de hoje. Lucas, seja bem-vindo aqui no TVC Agora. Esse também é o José Carlos, está aqui com a gente. E conta, gente, como é que tá Passos Calçados nesse carnaval? O que você traz de novidade pra gente, além dessas mochilas e esses calçados? Aqui tem criança e adulto, né? Sim, infantil e adulto, né?
além de calçados, estamos com mochilas também, com a loja completa, né? Perfumes importados, celulares, brinquedos. E a gente preparou muita novidade aí, condições especiais aí pro carnaval e pra volta às aulas também, né? Olha, isso que eu ia falar justamente aqui com o Zé Carlos. Zé, fala uma coisa pra mim, volta às aulas, a gente tá em fevereiro, tem muita criançada que já voltou pra escola, mas ainda tem gente que, papai e mamãe ainda tá correndo atrás de material escolar, de tênis, e lá na Passos tem. Sim, a Passos ela vem com uma diversidade muito grande de produtos, não só na linha, né, de mochilas infantil, nós temos mochilas de rodinha, lancheiras, mochilas infanto-juvenil e adulto, essa que você está usando mesmo, maravilhosa, né? Então a Passos vem com vários produtos para estar suprindo a necessidade dos nossos consumidores, né? E visando isso, a gente trouxe um pouquinho que a gente está mostrando, né, também na linha Volta às Aulas, a linha de tênis infantil. Não só tênis infantil que nós temos na loja, também temos o quê? O calçado adulto masculino e feminino. Então a Passos vem com as melhores marcas, com os melhores prazos da cidade, né? E o localizado num ponto central ali, que para dar realmente para os nossos clientes a maior possibilidade de chegar na loja e estar escolhendo o seu produto lá, né? Gente, masculino, adulto, infantil, enfim, lá na Passos Calçados vocês encontram. Olha, tem essa mochila aqui, essa daqui é infantil, uma graça. Atenção mamãe, papai que não comprou ainda o material, a mochila escolar, né? Pode passar lá na Passos que você vai encontrar. E Lucas, como é que tá a forma de pagamento lá na Passos? Conta pra gente. Então, aí que eu queria chegar, né? Olha, gosto de novidade. A gente preparou um prazão aí especial pra todo mundo, né? Agora, em tempo de volta às aulas, sim, né? Fica apertado às vezes o orçamento. E a gente preparou aí 90 dias, né, pra pagar a primeira parcela. Uau! Então eu indo lá, levo, por exemplo, mochila, levo tênis, levo mochila pra todos os filhos, levo tudo que eu precisar e só começo a pagar daqui 90 dias? Isso, só começa a pagar em maio, né? Pra isso acontecer, a única condição é comprar uma mochila com a gente. Ah, entendi. Então... Mas então, ó, e se eu quiser comprar um perfume junto? Aí na compra inteira. Na compra inteira. Você, gente, olha que tudo. Começa a pagar na compra inteira. Então você leva a mochila e já ganha esse prazo pro perfume, pro celular, pra tudo. Oh. E aí, além disso, você ainda continua com os 10 vezes sem juros, né? Então você paga a primeira daqui 90 dias e... E ainda pode dividir em até 10 vezes. Exatamente. Gente, olha isso aqui. Eu vou até tirar essa aqui pra mostrar pra vocês, que eu coloquei aqui, porque eu realmente adorei essa cor. Mas olha isso. Essa aqui é mais juvenil, né? Adulto, juvenil. Você que tá precisando aí. Até mesmo, a gente tá falando de volta às aulas, mas academia. Dá pra você levar tudo aqui dentro. Tênis, roupas. Enfim, coloca tudo aqui e vai pra academia que você tá precisando. Esse recado eu tô dando pra mim mesmo, viu, gente? Que eu tô precisando ir pra academia. Ô, Zé, me fala uma coisa. Mochila, lancheira, tênis, o que mais tem aí pra criançada? Nós temos uma linha repleta de brinquedos infantil também, você vai encontrar lá na Passos, toda a linha de brinquedos. Aquela criança que gosta de jogar um futebol, temos as bolas, temos a chuteira infantil que a gente pode estar agregando no nosso, da presenteando no nosso cliente. Bicicletas. E também as bicicletas, né? A loja ela vem recheada realmente de muita variedade de produtos ali para dar dando esse suporte ao nosso cliente, né? E ir lá na Passos encontrar aquilo que ele procura. Olha, gente, quem não foi... E a Fama me fala o endereço, porque tem gente que ainda tá aí perdendo tempo e não foi na Passos. Onde que fica a Passos? Gente, nós estamos localizados ali no centro, perto da praça principal ali, na rua João Carrato, 166, bem no centro mesmo ali. Olha aí, no centrão de Três Lagoas. Gente, corre lá, dá uma passadinha. Além do preço tá justo, tá bom. Você vai pagar daqui 90 dias, você pode dividir em até 10 vezes. Ó, vou falar uma coisa pra vocês. Vocês vão vir aqui mais vezes, vocês vão ver que eu sou conhecida como a menina que gosta de gastar um dinheiro. Quando eu sei, quando eu sei que divide em até 10 vezes, eita, eu fico muito feliz, hein? É bom demais. Muito bom, E lembrando, Mari, que a gente vai estar aberto também agora no carnaval, né? Amanhã, então, vocês abrem normal? Amanhã abrimos normal. É, abrimos das 9 às 16 horas, né? Das 9 às 16. Então, ó, horário perfeito. Você não precisa levantar. Na quarta-feira também de manhã, né? Que também o comércio vai fechar, nós vamos ficar abertos das 8 ao meio-dia e aí o resto também do dia, né? Fechamos 6 horas. Um horário perfeito. Sabe por quê? É carnaval, você tá em casa descansando, você não vai querer acordar às 7 horas da manhã. Abre às 9, você vai lá... Olha, faz as suas compras até as 4 da tarde, quem sabe você vai depois do almoço. Só não deixe de passar na Passos Calçados. Lucas, muito obrigada. Eu que agradeço. Venha mais vezes. Zé Carlos, muito obrigada também. Ó, mamãe, papai. E mamãe e papai, não é só pros filhos não, viu? Pra vocês também. Passem lá na Passos Calçados. Albert Silva. Tá aí, Passos Calçados junto com a gente aqui no nosso TVC agora. Então dá uma passadinha. Você viu que amanhã, né? Amanhã é feriado. E os meninos amanhã vão estar atendendo das 8 da manhã até as 4 horas da tarde, viu?
Então é só chegar lá, conversa lá com o pessoal da Passos Calçados que está junto com a gente. Ó, daqui a pouquinho nós vamos bater um papo com o Alfredo, a gente vai saber como é que está a movimentação, né? Já está no jeito? Campo Grande? Então nós vamos bater um papo aqui com a Karina, né? Karina Anunciato, que está aqui junto com a gente nesta manhã. Nós vamos trazer também daqui a pouquinho, né, as notícias policiais, mas quem está comigo é a Karina Anunciato, trazendo as informações da nossa capital. Karina, tudo bem com você? Bom dia, uma boa semana. E o que, que você traz de destaque para a gente nessa semana, nesse terceiro dia de carnaval aí em Campo Grande? A folia está esquentando por aqui. É, o pessoal está realmente aproveitando o carnaval na capital, mas sabe o que infelizmente está chamando a atenção? Violência contra a mulher. Você falou que daqui a pouquinho chamava notícias policiais, mas eu vou ter que antecipar isso aqui também, viu? Vamos lá, então. São dois casos que realmente chamaram bastante atenção e preocuparam bastante nessa violência contra a mulher no final de semana de carnaval. Um fato consumado de feminicídio e um outro de cárcere privado. Esse feminicídio ocorreu em Milwaukee ontem. De acordo com a Polícia Civil, Maiara Almotim Florenciano, de 29 anos, estava numa festa de carnaval e pegou uma carona para casa com um casal de amigos. Ao chegar na residência, antes de descer do carro, ela até chegou a comentar com esse casal de amigos que percebeu que um carro encostou no veículo em que ela estava e que acreditava que era o seu ex-namorado. O homem foi até o carro onde a vítima estava, abriu a porta do passageiro e disparou contra ela. O suspeito tem 26 anos e está foragido. Maiara chegou a ser encaminhada ao hospital municipal, onde foi atendida pelo médico plantonista, mas não resistiu ao ferimento. Ela foi atingida por 3 disparos. Há relatos ainda que o ex-namorado de Maiara havia feito ameaças contra ela. Há informações de que o suspeito pelo crime teria sido já preso na manhã de hoje, mas a polícia ainda não confirmou esta informação. O outro crime contra a mulher, este ocorreu em Corumbá, numa fazenda na região pantaneira. A mulher foi agredida pelo companheiro no local. Ela era mantida em cárcere privado. Pelas imagens que nós recebemos deste fato, é possível conferir que ela foi jogada ao chão durante as agressões, enquanto o homem pressionava o pescoço dela com as pernas. Uma criança assiste a toda a agressão, a tudo, né? E pede ajuda no vídeo. A mulher, ela é mãe de 2 crianças e um bebê de 4 meses. O agressor é pai do bebê, eles estavam juntos há cerca de 1 ano e meio. Após conseguir enviar o vídeo pedindo socorro, uma guarnição da Polícia Militar esteve no local para resgatar a mulher e as crianças. Ao ser abordado pelos policiais, o homem ficou agressivo e partiu para cima de um dos policiais com uma faca. Diante da agressão, os outros policiais que faziam parte da guarnição revidaram e o homem foi atingido. Apesar de ser socorrido pelos policiais, o homem não resistiu aos ferimentos e morreu. A mulher e as crianças foram resgatadas e passam por acompanhamento psicológico. Infelizmente, segunda-feira, trazendo um balanço triste, especialmente naquilo que diz respeito à proteção da mulher, violência contra a mulher no final de semana. Lamentável, né, Karina? Infelizmente, né? Essa jovem aí acabou perdendo a vida, né? E também esse homem aí totalmente descontrolado, né? E aí vai a pergunta, né, Karina? Até quando, né, isso vai acontecer, né? O que, que tem que se fazer, né, para que amenize toda essa situação, né? E todos os dias a gente tem que estar noticiando, as mulheres têm que estar denunciando, né? Muitas mulheres, às vezes, têm a coragem de fazer a denúncia, mas a gente sabe que a maioria não, né, Karina? Então, são assuntos delicados. E quando a gente se depara com mortes, né, a gente fica mais chateado ainda. Sem dúvida, né? Uma violência injustificada, né? No primeiro caso do feminicídio, né? Essa mulher já havia colocado um fim no relacionamento e, infelizmente, ainda sofreu com consequências em relação a essa condição, né, de ter tido um relacionamento e foi agredida, perdendo a vida. E numa outra situação, a mulher mantida em cárcere junto com as crianças e elas assistindo a todas as agressões. Karina,
Ó, um abraço para você, viu? Boa segunda-feira. Amanhã você tá aqui comigo? Tá de plantão? Combinado, nosso encontro marcado. Um abraço para você, Karina, direto de Campo Grande, na CBN, né? CBN Campo Grande, a rádio que toca notícia, mais uma emissora do nosso grupo, né? RCN de Comunicação. Bom, você está participando aqui junto com a gente, né? Pode ficar à vontade, manda o seu abraço, manda o seu alô, porque a gente está aqui, viu? Está aqui para trazer alegria nessa hora do almoço, então participa com a gente, ó, 3509-7500. Vamos com o Alfredo? O Alfredo está com a gente? O Alfredo já tá aí com a gente? Opa, o Alfredo está aí, viu? Bom, agora a gente quer saber como é que será, né? Como é que está a área central aqui de Três Lagoas nesta segunda-feira, que é ponto facultativo? Será que os consumidores aproveitaram a folga para ir às compras, né? Quem que vai contar para a gente é o nosso amigo Alfredo, que já está aqui na tela, né? Está no centro, está acompanhando aí a movimentação. Ô, Alfredo, diferente de algumas lojas que fecharam, né? Hoje eu dei uma voltinha no centro, a maioria abriu, né? Bom dia para você, meu amigo. Boa semana. Bom dia, Albert, bom dia a todos. Isso até me estranhou o movimento que cheguei aqui pela área central quando estava passando ali por perto da Avenida Capitão Olinto Mancini, via poucos carros na avenida, achei que teria poucas lojas abertas, mas não, as lojas em suas totalidades estão abertas e a movimentação está intensa, está aumentando no período da tarde, o pessoal que está aproveitando as lojas que estão abertas nessa segunda-feira de carnaval, aproveitando porque amanhã sim as lojas aí devem fechar, né? E o pessoal aproveita essa segunda-feira para poder fazer as compras, fazer a troca de algum vestuário, alguma coisa que não serviu, que comprou para o carnaval e não pôde aproveitar porque não coube ou não estava do agrado. Então vai precisar fazer a troca. E é claro, tem as queimas de estoque, já que muitas dessas peças que foram adquiridas pelos lojistas para serem vendidas para o carnaval, acabaram aí sobrando algumas, então entra aí na queima de estoque e o pessoal aproveita essa segunda-feira para ver quais são os descontos, as ofertas e as promoções na área central de Três Lagoas. Para quem precisa fazer acesso à área bancária, vai ter um pouco de dificuldade, porque bancos mesmo só devem voltar a partir da quarta-feira de cinzas, e depois do meio-dia, mas as lotéricas aí também que deverão estar fechadas, agora o pessoal é só o atendimento eletrônico ou, é claro, pela internet para poder fazer os serviços bancários. Albert. Que legal, hein, Alfredo? Diferente de alguns municípios do estado de São Paulo que emendaram, aqui no Mato Grosso do Sul, em alguns municípios aqui do nosso estado, segunda-feira, normalmente, todo mundo trabalhando. É o que a gente está vendo aqui no centro de Três Lagoas, né? Comércio praticamente aí 70%, 80%, todo mundo aberto, né, Alfredo? E o pessoal aproveitando também as promoções das lojas, né? O pessoal aproveitando, vou até girar a câmera aqui para quem está nos acompanhando, poder ver a movimentação na área central. A gente vê que a movimentação é intensa, há bastante pessoas, carros também fazendo aí a movimentação, motoristas de aplicativos aproveitando essa intensa movimentação nessa segunda-feira na área central para poder fazer as suas compras, para poder fazer a aquisição de seus produtos ou simplesmente a troca dos produtos e vir até a área central, que está com um fluxo grande, um fluxo bom de movimentação consumidora. Consumidores nesse finalzinho de manhã, de segunda, comecinho de tarde, para poder aproveitar. E a gente vê que a movimentação, apesar do horário, ser horário de almoço, ser um horário que o sol está a pino, está um pouco quente, o pessoal não está intimidado com isso não, o pessoal está aproveitando, Albert. Fred, daqui a pouquinho você volta para contar as ocorrências das últimas 24 horas no nosso TVC agora. Mari Verdan está aqui comigo, Mari. Olha, Albert, vou te falar uma coisa. Eu queria estar lá no centro. Lá no centro, gastando. Comprando. Gastando o que eu não tenho, mas hoje é dia 11, 12, né? Hoje é 12. 12 de 12. Fevereiro e eu já não tenho mais nada. Nada. Nada, né? Nada. Eu costumo dizer que quando o pagamento cai ali pro dia 4, dia 5, já no dia 6 não tem não, mais ele, nada, viu? Na minha conta ele só pula, assim, ó. Ele pula e... Sabe zero. Aquele pulo, quando eu falo pra você que você dá um pulo aqui? Ele faz exatamente na minha é conta. É isso, né, meu? Exatamente. Ô, Mari, como é que faz pra galera participar com a gente aqui, se interagir nessa segunda-feira? 3509-7500 é o nosso WhatsApp. Você pode interagir conosco, mandar aí como foi o seu carnaval. De repente você foi no Carna 3, fez aquelas fotos, manda pra gente aqui também, pra gente colocar você aqui no painel. E ó,
Pode comentar também na nossa live. Comenta, pode falar, viu? De qual bairro você está nos assistindo, de qual cidade, o que você está fazendo aí nesse carnaval. Você tem um churrasquinho aí, verdade, de repente, né? Pode contar pra gente na nossa rede social, facebook.com/culturatvc e facebook.com/jpnewsms. Participa com a gente, viu? A gente quer a sua participação, esse tete-a-tete é muito importante. Né, Mari Verdão? Isso mesmo. Ó, não sai daí, que daqui a pouco, próximo bloco, você já volta com pulseira de prata, né? Ocorrências policiais, viu? É, e teve muita no final de semana. Carnaval é bom, é muito bom, todo mundo se diverte, mas infelizmente algumas pessoas acabam extrapolando, acabam exagerando, e o que que acontece? Vira notícia de polícia. Aí a gente tem que noticiar aqui, né? Falta de aviso? Alguma... Não é, né? Porque na sexta-feira a gente falou assim, vai pular carnaval, aproveita e tal, mas... Não faz arte não pra você não sair no pulseira de prata, mas é a mesma coisa de falar assim, ó, vai lá e faz arte. É igual criança de 5 anos, eu falo, não faz isso, não faz. É. Aí vai lá e acaba cometendo, né? Daqui a pouco, então, tem pulseira de prata, não saia daí. É rápido. Volta às aulas Lojas G. Variedade em material escolar e com os melhores preços é só nas Lojas G. Lápis de cor sextavado Wave com 12 unidades, só R$ 3,99. Estojo adulto simples por R$ 11,99. Kit mochila de rodinhas Shark Attack ou Gales, 3 peças de R$ 159,99 por R$ 119,99. Parcela em até 12 vezes sem juros nos cartões. Volta às aulas Lojas G. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$ 47,99. Lenço umedecido Mili Love and Care, R$ 9,99. Ômega 3, R$ 25,99. Talco Anjinho, R$ 9,99. Pomada Milagrosa, R$ 28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro Mundo das Tintas. Agora com 2 lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Lux Color com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na Rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na Rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Agora tá na hora, TVC agora. Tá na hora do Pulseira de Prata. Imagina você tá andando com seu carro assim, você escuta esse barulho aí, ó. Encosta na hora, viu? É habilitação, documento do veículo, por favor. Aí o cara já entrega tremendo, já se entrega já. Ele, ó, tira do papelzinho pra mim. Hã? É assim, né? Pois é. Bom, a gente começa aqui com as ocorrências das últimas 24 horas, porque nesse período, gente, de carnaval, o Centro de Educação Infantil, isso aqui em Três Lagoas, no bairro Jardim das Acácias, ele foi invadido no final de semana. Lamentável, né? Um centro de educação ser invadido.
Essa ocorrência, ela foi registrada pela Polícia Militar no sábado e os ladrões levaram um televisor, aparelhos de som, caixa de leite e leite em pó. Olha a maldade. Não só levando os aparelhos, mas levaram até os alimentos, né, das crianças aí, que é o leite em pó. E olha só, a gente fica até, né, chateado, né, gente? Né? Acredita-se que seja mais de uma pessoa. Não foi só um, pode ser que tenha sido dois, três, né? Além do furto, os criminosos danificaram também algumas portas da unidade, né? Esse caso segue investigado, mas até o momento não houve a identificação desses suspeitos. É muita maldade, né? Além de entrar, furtarem, né, os equipamentos que estavam lá, também alguns produtos de alimento que eram para as crianças, ainda danificaram, né? Deixaram danificado aí algumas portas, né? Alguns objetos lá desse centro de educação, né? Difícil, viu? Difícil demais. Tem imagens? Tem algumas imagens aí? Não, né? Tem? Vou mostrar para vocês aí algumas imagens, né? Sobre o que aconteceu nesse centro de educação. E a gente fica tão triste, né? Que vai voltar às aulas e aí, de repente, volta, infelizmente, com esse roubo, né? Então, fica complicado, viu? Fica difícil, né? Olha só, a gente tá vendo as imagens, olha só. Olha lá, vidros quebrados, né? A gente tá vendo aí o policial, nesse momento, né? Vendo aí o que foi quebrado, olha só. Um vidro desse sem nada caro, olha essa porta aí, ó. Infelizmente, viu? Não dá, né? Como que pode existir ser humano com tanta maldade? Tanta maldade, é tão difícil a gente arrumar dinheiro para deixar tudo bonitinho para a população. Aí chega uma pessoa com tanta maldade, vai lá e acaba cometendo esse delito. Só que a polícia está investigando, viu? E na hora que identificar, né, essas pessoas que entraram nesse centro aí, vai ser preso, né? E tomara que fique aí um bom tempo para que não cometa isso de novo. Bom, além do Centro de Educação Infantil, houve também uma invasão no Centro de Controle de Zoonoses, gente, pelo amor de Deus. O Alfredo está comigo, o Alfredo vai trazer os detalhes. Alfredo, complicado, viu? A gente fica até meio, né, assim para falar quando, pô, acontece furto, roubo a todo momento. Mas quando é num centro, né, de educação, a gente fica mais triste ainda, porque a gente tem criança pequena, né, se depara com essa situação, dói. Agora foi o Centro de Zoonoses que entraram lá, Alfredo? Albert, infelizmente, antigamente o pessoal tinha um código de ética, um código de conduta que não poderia furtar ou roubar nas redondezas ou em algo que seria da comunidade, como escola, igrejas, enfim, hoje já não tem mais isso. Qualquer lugar, Moscou, eles estão entrando e levando. Agora, dessa vez, foi o Centro de Zoonoses. Esse caso que você narrou foi no sábado. Já no domingo, a Rádio Patrulha foi chamada para comparecer ali na rua Egídio Tomé, lá no Centro de Zoonoses, onde um homem de 25 anos foi flagrado por câmeras de segurança entrando dentro do local. Para os policiais, ele contou que teria acessado o local para dormir. Passou a noite inteira usando drogas e ia dormir lá. Mas com a porta de blindex quebrada, danificada, arrombada e o local todo revirado, os policiais não acreditaram na versão do rapaz e deram voz de prisão para ele, que carregava dentro de uma sacolinha um tablet da marca Samsung, dois carregadores de celular e ainda um botijão de gás que estava escondido no mato, nos fundos do Centro Zoonoses, a qual já estava preparado para ser levado. O rapaz foi preso em flagrante, tem diversas passagens por furto e já segue na carceragem da primeira delegacia, aguardando pela audiência de custódia para ser levado para o presídio de segurança média. Albert. Essa história, então, que ele foi dormir ali no Centro Zoonoses, não colou, né? De jeito nenhum, porque estava com um tablet e, inclusive, escondeu um botijão de gás, Alfredo. Deixou ali mocado no mato para poder levar embora, mas ele não contava que a empresa de vigilância que monitora as câmeras, que cuida dos ambientes públicos, teria avistado esse homem nessa movimentação e acionado a polícia e chegado a tempo de pegá-lo ainda lá dentro da unidade, a qual o mesmo não conseguiu ali lubridiar os policiais e inventar uma desculpa para se livrar do flagrante. Acabou preso, já segue na carceragem da primeira DP, onde aguarda pela audiência de custódia. Ou seja, a casa caiu, né, Alfredo? Caiu a casa aí para esse homem aí. Alfredo, fica comigo aqui que a Mari vai dar um recado e já já a gente volta a falar de mais algumas ocorrências
né, das últimas 24 horas que aconteceu nesse final de semana aqui em Três Lagoas. Mari Verdã. Pois é, já estou aqui para falar da Gigante do Celular, onde você encontra tudo com os melhores preços, inclusive, gente, uma variedade em material escolar. Olha só, lápis de cor sextavado Rave com 12 unidades por apenas R$ 3,99. Estojo adulto simples R$ 11,99 cada. Tem também kit mochila de rodinha Shark Attack ou Girls, 3 peças por apenas R$ 119,99. Mochila juvenil costas com cores sortidas por apenas R$ 24,99 cada. Tem também caderno universitário, 15 matérias por apenas R$ 21,99. Mochila costas para notebook, R$ 69,99 cada. Tem também cola branca, 90 gramas, R$ 1,99 cada. Giz de cera, 12 unidades, Acrilex, R$ 4,99. Caneta hidrográfica Léo Léo, com 12 unidades, R$ 4,99 cada. Tudo isso, gente, na loja G, que fica na rua Munir Tomé, 451, no centro de Três Lagoas. É a loja G, a gigante do celular. Albert Silva. Tá aí, a loja G junto com a gente aqui no nosso TVC agora. Vou voltar com o Alfredo, viu? Olha só pra essa história. Um homem, ele foi esfaqueado, isso aconteceu no bairro Vila Terezinha, após agredir dois adolescentes. Esse homem, ele foi esfaqueado. O que que aconteceu? Ele acabou agredindo esses adolescentes e aí virou uma confusão total aí, Alfredo. Narra pra gente essa história, conta pra gente em detalhes. Albert, pensa numa feijoada ali, era uma bagunça, não dava para entender direito, até que os ânimos foram acalmados, a polícia conseguiu conversar com todas as partes, levantar as informações e depois de horas fazer o boletim de ocorrência com as informações corretas. De acordo com as informações, Albert, esse senhor de 49 anos seguia pela rua Maria Guilhermina Esteves quando avistou dois adolescentes sentados em frente a uma residência e desferiu um soco na nuca de um desses adolescentes, que tentou se defender, acabou sendo cortado no braço com uma faca que esse homem de 49 anos carregava e posteriormente o colega, para tentar defendê-lo, partiu para cima desse homem e também acabou agredido. A mãe do adolescente, dona da casa, uma mulher de 41 anos, foi defender o filho, também acabou sendo agredida e lesionada no braço com um corte provocado por essa faca. Uma faca que foi apreendida com a vítima posteriormente. Depois de agredir os adolescentes e a mulher, o homem de 49 anos foi embora. Virou a esquina, 100 metros depois, entrou na casa dele, na rua Eunice de Campos, aonde foi abordado por um homem, que ele disse apenas conheceu o apelido de Fuminho, que invadiu a residência dele, agrediu ele e, de posse de uma faca, tentou matá-lo com duas facadas. Uma no tórax do lado direito e a outra no braço esquerdo. O homem foi atendido pelo SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, que o levou para o Hospital Auxiliadora. Não corre risco de morte, mas devido ali às facadas terem sido em áreas nobres, como tórax e nos braços onde tem veias importantes, ele foi levado para o Hospital Auxiliadora. A Polícia Militar conversou com dois adolescentes e o pai de um dos adolescentes que foram até o local e relataram que o homem de 49 anos, vítima das facadas, teria ido antes de receber as facadas na casa dele, agredido os dois adolescentes e a esposa dele. Foi feito o boletim de ocorrência de lesão corporal múltipla e vai ser investigado pela Terceira Delegacia de Polícia Civil em conjunto com outro boletim de ocorrência de tentativa de homicídio, a qual esse homem de 49 anos acusa um suposto homem de ter entrado na casa dele e o esfaqueado. E esse caso vai ser investigado pela Polícia Civil para averiguar todas as informações e saber o que de fato aconteceu, se procede a informação de ambas as partes e o que será colocado aí nesse inquérito policial que será conduzido pela terceira DP. Albert. Parece que vai mais além do que isso, né, Alfredo? Parece que tem aí algo, né, que não foi esclarecido ainda, né, sobre esse fato, né, porque esse homem estava aí, viu lá os dois adolescentes, agrediu, né, acabaram entrando em vias de fato, né, mas acho que deve ter mais água aí nesse, né, nesse caldeirão aí, hein, Alfredo? Essa é uma confusão tremenda, hein? Confusão que acabou chamando atenção, deu um certo trabalho para a polícia, porque no momento, a hora que chega, para conseguir entender quem é vítima, quem é autor, o que aconteceu, dá um certo trabalho, até que foi colocado ali tudo em pratos limpos, as partes ouvidas,
catalogadas ali, identificadas para poder serem autuadas no boletim de ocorrência para que possam ser intimadas e prestarem esclarecimentos. E infelizmente o homem estava alterado, não dá para saber se ele teria feito uso de bebidas alcoólicas, de entorpecentes ou se ele teria algum problema psiquiátrico, estava em surto, mas o que sabe é que ele não estava em si, em sua saúde mental natural, estava bastante exaltado, estava a todo momento ameaçando todos que acompanhavam ali o resgate. E a polícia acredita que possivelmente o mesmo tenha sido agredido na rua e transtornado, saiu provocando todo mundo, caçando briga com todo mundo, já que o bairro Nossa Senhora Aparecida está entrando naquele ranking, aquele ranking que a gente sempre fala, do Paranapungá, de outras áreas aqui de Três Lagoas que sofrem com os usuários de drogas. Ali também o pessoal está reclamando de usuários que estão invadindo as casas, estão cometendo furtos à luz do dia, até mesmo com os moradores dentro das residências por não se importarem e quererem apenas adquirirem um produto para conseguirem adquirir o entorpecente financiado à base do furto, do prejuízo da sociedade. Albert. Alfredo, obrigado, viu? Já não bastava, né, o Paranapungá, que tem várias ocorrências, agora o bairro Nossa Senhora Aparecida, né? Lamentável isso. Obrigado, tá, meu irmão? Boa segunda-feira para você, viu? Tá aí, Alfredo, né, Neto, trazendo as informações, as ocorrências das últimas 24 horas. A Mari Verdão agora tem um recado para você. Pois é, quero falar com você, Três Lagoense, porque chegou a sua vez de ter a experiência Claro Fibra com uma oferta imperdível. Olha só, 500 megas com Globoplay por apenas R$ 59,99 por mês nos três primeiros meses. É isso mesmo, gente. 500 megas por apenas R$ 59,90 por mês. É a sua oportunidade de ter a banda larga mais rápida e a rede de Wi-Fi mais estável do Brasil e ainda curtir a maior plataforma brasileira de streaming. Então corre, aproveita essa oferta imperdível de 500 megas com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês nos três primeiros meses. Você não vai ficar de fora dessa, né? Pelo amor de Deus, já pega o seu telefone e liga para 0800 720 1234 ou acesse claro.com.br. E ainda pelo seu telefone, ó, tem aqui nosso QR Code no canto da tela. Você pode abrir aí a sua câmera e acessar aqui pelo QR Code. Tem todas as informações lá. Vem pra Claro fazer o seu Multiclaro, porque você merece o novo. Consulte condições de aquisição. Albert Silva. Tá aí, vai pra Claro, viu? E olha só, um tombamento de uma carreta deixou o tráfego lento na rodovia BR-158, na saída de Três Lagoas para Brasilândia, né? Esse caminhão acabou tombando aí no domingo, faltando menos de 200 metros pra chegada aí da rotatória da BR-262. O Alfredo tá com a gente, né? Alfredo vai falar desse tombamento. Ô, Alfredo, até quase me despedi de você aqui, mas você tá de volta, tem esse tombamento também, né, meu amigo? Ai. Não ri não, porque é carnaval, viu? Ó, faz assim, ó, Alfredo. O Alfredo não tá me vendo. Pega os dois dedinhos e faz assim, ó. Fala assim, ô, foi mais ou menos isso mesmo? Eu já tava pra ir pegar um sorvete já, pra poder aguentar até o almoço. Aí me vou lá, volta, volta. Ataques policiais, tivemos ontem esse tombamento, aonde uma carreta tritrem utilizada para transportes de toras de eucalipto, que fazia o transporte desses eucaliptos da região de Brasilândia e seriam levados para o interior paulista, lá em Lençóis Paulista, acabou tombando nas margens da BR-158, faltando 200 metros para chegar ali na rotatória do entroncamento da 158 com a 262, próximo ao bairro Guanabara. O motorista não teve ferimentos, as causas desse tombamento não foram divulgadas, apenas que o caminhão teria saído na lateral direita da pista, tombado e a carga espalhado na área de vegetação que fica ali às margens da BR. A Polícia Rodoviária Federal esteve no local, como não, o caminhão não estava na pista, não foi necessário o bloqueio da rodovia, mas no período de hoje, uma outra carreta com uma máquina tipo grua foram ao local para fazer a remoção do veículo e da carga. Com isso, o trânsito precisou ser bloqueado por um certo tempo para que essa carga fosse removida e o veículo, o que deixou o trânsito um pouco lento e, é claro, os motoristas que precisavam passar pela rodovia para ir para Brasilândia ou acessar Três Lagoas ou a BR-262 acabaram tendo que esperar um certo tempo
ali às margens da BR-262 e também da BR-158. Albert. É, tá aí, a gente viu as imagens, viu? A gente viu as imagens aí do tombamento aí dessa carreta, né? E olha só em que situação, viu? Bom, agora a gente vai para uma outra ocorrência, porque um homem de 53 anos sofreu um acidente de trânsito após bater a cabeça em um para-brisa de um carro, né? Partiu para cima dos militares, do corpo de bombeiro. Quer dizer, ele bateu e foi para cima dos militares e do corpo de bombeiro, ô Alfredo? Que aconteceu isso? Deu reflexo na cabeça do rapaz aí ou não? Então, Albert, no finalzinho da tarde de sábado, o corpo de bombeiros e o SAMU foram chamados para atender um acidente grave no cruzamento da rua Jari Mercante com a rua Alfredo Justino, ali no bairro Jardim Alvorada. No local, o motociclista, um homem de 53 anos, estava ferido. O carro que teria participado desse acidente estava parado a cerca de 80 metros de distância. O motorista desse carro teria abandonado a cena do crime, deixado apenas a vítima com as lesões no rosto e mão, esperando por socorro. A vítima, um homem de 53 anos, acabou sofrendo uma fratura exposta na mão direita e fratura facial devido a ele ter batido com o rosto ali no para-brisa do carro. Ainda não se sabe se por conta da pancada que ele teve ou por conta de ter ingerido bebidas alcoólicas ou outra situação, o mesmo acabou ali ficando fora de si, partindo para cima dos militares do 5º GBM, dos militares do Corpo de Bombeiros, e socorristas do SAMU que precisaram usar a força, técnicas ali de imobilização para poder contê-lo e fazer o socorro do mesmo, já que devido à hemorragia que ele tinha facial, havia o risco do mesmo acabar sofrendo ali um choque hipovolêmico, que é perder a perda excessiva de sangue. O mesmo foi imobilizado, levado para o Hospital Auxiliadora, aonde ficou internado ali em observação, medicado, e o caso foi registrado na DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, como lesão corporal praticada por veículo automotor, se distanciar da cena do acidente, cena de crime, e nesse caso aí o motorista do carro que deixou o local sem prestar socorro para a vítima, omissão de socorro também para o motorista do carro, dono do veículo, e para esse motociclista, além de ser vítima, se machucar, ter essas lesões, ainda vai ser autuado, vai responder por desobediência, desacato e por resistência. Albert. Eu fico imaginando, Alfredo, a pessoa se envolve num acidente, né? E aí ela acaba tendo a maldade, eu não sei o que passa na cabeça das pessoas, mas de abandonar, vendo aquela pessoa agonizar ali, né? Abandona o veículo, sai correndo, né? Abandona e não presta nenhum tipo de socorro. Infelizmente, Alfredo, isso vem acontecendo aqui em Três Lagoas com muita frequência, viu? Motoristas irresponsáveis que, para mim, né, o cara que se envolveu num acidente desse, opinião minha, viu? Né, o cara se envolveu, tinha que perder a habilitação definitiva, né, omissão de socorro. Independente se ele estava certo, se estava com a documentação vencida, né, se não tinha habilitação, não sei. Esse aí não deveria dirigir nunca mais, né? Mas esse tipo de situação de pessoas que se envolve em acidente e não fica no local, tem acontecido com muita frequência, hein, Alfredo? Ruim, né? Tem acontecido com muita frequência, não sabemos nessa situação se esse motorista não era habilitado, se ele teria algum problema com a justiça, se ele ficou simplesmente assustado, entrou em pânico, deixou o carro e foi embora. Não sabemos, impossível julgar nesse momento, já que não temos essa informação. Mas, infelizmente, em Três Lagoas está tendo muitas ocorrências dessa forma, já que, antigamente, assim que essa lei de omissão de socorro foi implantada, de imediato as pessoas já tinham medo de deixar o local, até mesmo sem habilitação, elas permaneciam, porque sabiam que era mais prático responder em liberdade pela ocorrência de lesão corporal do que da omissão de socorro, que dava a cadeia. Depois de anos passando, as leis vão se abrandando, outras formas de se recorrer e responder ao processo vão sendo colocadas, e hoje a aquisição de veículos tem sido tão prática que as pessoas não estão mais se importando. Simplesmente elas fogem e ainda aparecem com 24 horas na Polícia Civil, vai prestar aí os esclarecimentos em liberdade, e às vezes a pessoa que não tem habilitação ou teria feito ingestão de bebidas alcoólicas acaba aí passando esse período para fugir do flagrante e não acabar piorando ainda mais a situação com a justiça. Infelizmente são algumas manobras, alguns caminhos jurídicos que as pessoas acabam tomando conhecimento e fazendo para
poder fugir de uma pena, uma culpabilidade ainda maior com a justiça. Albert. Endurecer mais essas leis, né? Principalmente no trânsito, né? É revoltante. Às vezes um ente parente, um ente querido, né? Acaba perdendo aí, né? Sofrendo com tudo isso, né, Alfredo? E aí fica o pedido, né, de justiça, né? O cara foi lá, matou, tá tudo bem, saiu pela porta da frente, né? Não perdeu a habilitação, não aconteceu nada. Então, infelizmente, as leis não funcionam para algumas pessoas. Alfredo, obrigado, viu, meu irmão? Agora sim. Opa, agora sim. Agora sim. Vamos almoçar, viu, meu irmão? Beleza, ótima tarde, meu irmão. Obrigado. Alfredo Neto, né? Um grande amigo, querido. Adoro o Alfredo, trazendo as ocorrências aí das últimas 24 horas. Antes da gente ir para o intervalo, eu queria só dar um recado aqui. Atenção você, pai, né, e mãe, que não tem um pouco de responsabilidade e deixa seu filho andar, pegar o teu carro aí sem habilitação, né, andando de moto, viu? Polícia tá de olho, viu? Polícia tá de olho, tá? Polícia tá de olho aí, você andando aí, ó, sem habilitação, né? Molecada de 16, 17 anos andando sem habilitação aí, ó. Polícia tá de olho, viu? Entrar aí, ó, num comando aí, a casa vai cair. A gente vai pro intervalo rapidinho, daqui a pouco a gente volta com o nosso TVC agora, com as notícias desta segunda-feira de carnaval. Eu volto em instantes. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$ 47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$ 9,99. Ômega 3, R$ 25,99. Talco Anjinho, R$ 9,99. Pomada Milagrosa, R$ 28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Volta às aulas Lojas G. Variedade em material escolar e com os melhores preços é só nas Lojas G. Caderno 10 matérias, estampas sortidas por R$ 11,99. Mochila roda infantil a partir de R$ 69,99. Mochila costa, cores sortidas por R$ 18,99. Lápis de cor bicolor Faber-Castell por R$ 11,99. A Lojas G cobre qualquer oferta anunciada e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros dos cartões. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados, passo a passo com você. Pode adquirir o MS Cap e você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande cedendo direito de resgate. É o MS Cap que tá no comando. E você vai comprando, vai comprando, vai comprando. Manda um joinha pra quem tá comprando. Essa semana tem 300 mil só no quarto sorteio. E você vai comprando, manda um joinha pra quem tá comprando. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, 15 mil. No super giro, 50 prêmios de R$ 1.000. E no quarto sorteio, 300 mil. Isso mesmo, 300 mil reais. MS Cap, ajude e concorra. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Pois é, a gente está de volta com o nosso TVC agora, nesta, né, segunda-feira de carnaval. E olha só, a Secretaria de Esportes, Juventudes e Lazer de Três Lagoas está com inscrições, viu? Inscrições abertas para aulas gratuitas de hitbox. É uma modalidade, né, que caiu aí no gosto das pessoas, onde alunos aprendem a trabalhar o corpo com treinos intensos e divertidos.
o ritmo da música, né? Também esse hitbox aí que é bem interessante. O Sidney Cardoso tem mais informações, você acompanha agora. As aulas de hitbox vão acontecer nas segundas, quartas e quintas-feiras aqui no Ginásio Municipal Cacilda Acre Rocha. E para esclarecer mais sobre essa ação, eu estou aqui com o secretário municipal de esporte, Antônio Realino, que vai explicar melhor para a gente aí sobre essa ação. Muito obrigado pela entrevista, secretário. Como é que vai funcionar as aulas de hitbox durante a semana aí? Esse projeto nosso, né, da aula de hitbox, aqui que nós temos a professora Fabiana aqui na Secretaria de Esporte, Sejuvel, é mais uma iniciativa, né, da gestão Anjo Guerreira, onde a gente está proporcionando, né, aí a mulherada, né, a realmente poder sair um pouco, né, de casa e poder vir aqui praticar esses aulões de hitbox. É muito importante, nós iniciamos aí já com tudo, nós temos hoje... aqui realizado aqui no ginásio Cacilda, né, nessa quadra externa. As inscrições estão abertas, né, até dia 16 agora de fevereiro, mas já está funcionando, inclusive ontem, né, já teve aula. Segunda, quarta e quinta-feira as aulas, a partir das 17h30. Então, aproximadamente 40 minutos, uma hora de aulão. Então, quem quiser fazer as inscrições, né, participar, quem quiser participar desse aulão, é só vir aqui até a Secretaria de Esporte, aqui na Clodoaldo Garcia, né, no ginásio Cacilda Acre Rocha, fazer a sua inscrição e poder vir aqui malhar com a professora Fabiana. E é legal, né, porque é uma dança que realmente mexe com todo o corpo, movimenta todos os músculos, enfim. Então, é importante isso e graças a Deus, essa aula de hitbox, ela pegou, chegou mesmo para ficar, e a tendência é aumentar cada vez mais. Já temos um número grande de participantes e a tendência é aumentar cada vez mais. Quantas vagas vão ter e quem pode participar? Aqui a questão de idade, a gente não limita, né, a questão da idade, mas são mais senhoras, né, que realmente participam. E a gente tem 40 vagas em aberto ainda, mas estamos trabalhando para ver a possibilidade de a gente ampliar esse número de vagas. Mas ainda estão abertas, né, essas vagas, quem quiser fazer as suas inscrições está liberado para fazer. E a semana que vem temos um feriadão aí de carnaval, mas em seguida já vai dar sequência novamente a esse grande projeto, que é mais uma inovação da nossa administração municipal Anjo Guerreiro. Como faz para fazer as inscrições? É só vir aqui no ginásio, né, procurar aqui no pessoal, a gente tem dois atendentes aqui do administrativo, trazer os documentos, né, e fazer a inscrição e já em seguida já poder participar aqui da aula de hitbox. Tá certo, muito obrigado, secretário. É isso, essas foram as informações. Lembrando que as inscrições vão até sexta-feira. Eu volto com vocês aí nos estúdios. Que legal, né, meu? Aula de hitbox, né? Muito legal, muito animada, né? Bom, hein? Aula de hitbox, né? Então tá aí. As inscrições aí são gratuitas. Então se você se interessou, dá uma passadinha lá. Vamos continuar falando aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai falar mais de carnaval. A gente vai estar dançando aqui porque a doação de sangue, todo mundo sabe que pode salvar vidas, né? E no período de carnaval, você também pode aproveitar para ajudar quem precisa. A nossa equipe buscou o Emossu para falar sobre o horário, né, e o funcionamento nesse período do feriadão. Quem tem as informações e os detalhes é o repórter Emerson William. Neste período de carnaval, muitas pessoas vão curtir a folia, viajar. Outras pessoas também vão estar de folga em casa, curtindo com a família ou amigos. Mas também neste período podem ser feitas aí boas ações, como a doação de sangue. Sobre este assunto, eu estou aqui ao meu lado com a Jaqueline Amália, que é assistente social aqui do Emossu de Três Lagoas, que vai falar para a gente como que vai estar o funcionamento do Emossu, como que está o banco de sangue também aqui no Emossu de Três Lagoas neste momento. Jaqueline, primeiramente, fala para a gente como que vai ser o funcionamento do Emossu de Três Lagoas nesse feriadão aí do carnaval. Hoje, na segunda-feira, nós estaremos abertos no horário das 7 ao meio-dia, né? Então as pessoas podem comparecer dentro desse horário, né? E na terça e na quarta, nós estaremos fechados. E depois vai retornar, depois da quarta-feira, da quinta-feira, na verdade, vai retornar ao horário de funcionamento normal? Isso, a partir da quinta-feira, nós voltamos aos trabalhos normais, das 7 ao meio-dia, quinta, sexta e sábado. Certo. Como que está o estoque de sangue no Emossu aqui de Três Lagoas neste momento?
nós estamos com os estoques abastecidos dentro da faixa da normalidade, né? Hoje nós estamos apenas com o estoque de O negativo abaixo um pouquinho, né? Então a gente tem feito algumas convocações para que os doadores compareçam para fazer a sua doação, mas nas outras tipagens estamos dentro da normalidade. Está dentro da normalidade, mas caso a pessoa se interesse em fazer a doação, pode estar vindo aqui para contribuir também, né? Não deixar o estoque cair. Claro, a doação sempre é bem-vinda, né? Todos os dias. Inclusive, são essas doações que mantêm os nossos estoques, né? Certo. Jaqueline, nesse período de carnaval é muito comum a ingestão de bebida alcoólica, né? Para fazer a doação, tem alguma restrição quanto à ingestão desse tipo de bebidas? Sim, a bebida alcoólica ela tem uma restrição de 12 horas. Então, se você vai fazer a ingestão de bebida alcoólica, você não pode fazer a doação no período anterior a 12 horas. Então, você bebeu ontem, no domingo, então hoje você pode fazer a doação após as 12 horas que você terminou de beber. Bebida alcoólica é restrita, mas a alimentação tem que estar aí em dia, tem que estar em forma, no caso, né? A pessoa tem que comer bem para fazer a doação, é isso mesmo? Você pode explicar para a gente? Exatamente. O dia da doação, a pessoa precisa estar bem alimentada, né? Então, ela precisa ingerir um bom café da manhã, comer bem no café. Nós pedimos que naquela semana da doação, o doador venha sem ingerir grandes gorduras, né? Porque senão o sangue dele fica com muita taxa de gordura e a gente precisa desprezar, né? Porque o sangue, para ser disponibilizado para outra pessoa, precisa estar bem conservado. Então, nesse caso, a pessoa precisa, naquela semana da doação, que é a próxima, essa semana que nós estamos, estar bem alimentado, se alimentar de coisas saudáveis e aí venha fazer a sua boa ação. Vamos só reforçar, quem pode fazer a doação de sangue? Qualquer pessoa, a partir dos 17 anos, entre 17 e 18 anos, precisa estar acompanhado de um responsável. A partir de 18 anos, não mais. Precisa estar bem alimentado, precisa estar com disposição de vir fazer essa doação. Chegando aqui, ele vai fazer o cadastro, vai passar pela pré-triagem, pelo triador, e aí, após todas as perguntas que o triador faz, ele vai para a coleta do sangue. Lá, ele vai tirar uma média de 450 ml de sangue, e aí a bolsa dele fica no status aguardando enquanto os exames ficam prontos. Após os exames, após a chegada dos exames, a bolsa é liberada para doação. Certo. Reforça para a gente também o endereço e o horário de funcionamento novamente aqui do Hemossul em Três Lagoas. Nós estamos localizados na rua Manuel Rodrigues Artês, número 520. É bem aqui em frente ao quartel, ao lado da Clínica da Mulher. O telefone é 3522-7959 e nós estaremos abertos esperando vocês. Muito obrigado, Jaqueline. Então fica aí para quem quiser fazer uma boa ação como a doação de sangue neste período de carnaval, apenas na segunda-feira, né? Durante esse feriadão, apenas na segunda-feira o Hemossul vai estar aberto, depois ele retorna às atividades normais a partir da quinta-feira e pode vir comparecer aqui ao Hemossul para fazer a sua doação e ajudar também no estoque de sangue, tanto do município de Três Lagoas como do estado de Mato Grosso do Sul. Eu volto com vocês aos estúdios. Muito obrigada, Emerson. Isso é muito importante, né? Sangue, né? Muito importante. Bom, você que está aí nesse carnaval pode, então, fazer a sua doação, ajudar uma vida ou, de repente, duas. Você já pensou o tanto de vida que verdade, você pode ajudar? Né? Precisa de sangue, tipo o seu. Tipo o seu, verdade, exatamente. Viu? Mudando de assunto e agora nós vamos dar um... Um pulo? Sim! Oh. Quase que deu um pulo. De novo. Agora a gente vai dar um... Vamos dar um pulo lá no Facebook. Abri a três, tá bom. E agora nós vamos dar um... Pulo! Um pulo no Facebook pra você que mandou o seu recadinho, pra você que tá interagindo com a gente. Bora comigo e com vamos o Albert. Vamos lá. Pra saber quer ver, ó, vai tá pular aqui, de novo. Olha lá, ó. Quer ver, ó. Eu não sei o que ele tem. Deve ter algum problema na barriga, porque toda hora ele fica colocando a mão na barriga, né? Pode ser. Olha aí. Olha, vamos interagir. Já foi melhor. Já foi, esse né? Pulo, né? Também acho, diretor. Aqui com a gente o Ivanilson, bom dia daqui da Vila Piloto 2. Ivanilson, um abraço pra você, um ótimo feriado aí de carnaval, viu? Aproveita e curta bastante. A Creonice, bom dia, Mari Albert. Creonice,
Beijo pra você, Cleonice. Muito obrigada pela sua companhia. A Carlinha também tá aqui, ó. Bom dia, Mari Albert. Ótima semana pra vocês. Mari está uma diva hoje, hein, amor? Obrigada. Muito obrigada, Carlinha. Ó, legal. Beijo pra você. Aí o Denir Junqueira também, né, participando com a gente, mandando um ótimo feriado. Ai, bom dia, Albert. Bom feriado pra vocês. Dona Cléo, ó. Beijo pra senhora, obrigada pelo carinho, viu? Muita gente participando, hein? Olha quem apareceu, Cidinho! Bom dia, Mari! Cidinho, Israel está nos 30 e 10 dias de férias dele. Essa é a verdade. Nós estamos apenas em fevereiro e só esse ano, Cidinho, ele já tirou férias 10 vezes. Só pra você ter uma noção, viu? Mas semana que vem ele tá de volta. Tá de volta aqui comigo, ó, Albert Silva, viu? Um abraço pra você. E eu tava falando dele, né? Semana passada, eu tava, Albert, a gente tem um amigo chamado Cidinho, que ele sempre manda uma foto de um pratinho, assim, de comida com uma pimentinha, que inclusive tá fazendo falta. Pode mandar pra gente hoje Cidinho. Maria Aparecida Rosa, bom dia, Alfredo. Olha, acompanhando legal, aí. Bacana, bom dia pra todos vocês da Passos Calçados. Pois é, dona Maria Aparecida, olha, Passos Calçados esteve aqui. E não tem só aquilo que eles trouxeram, não, viu? Tem muito mais coisa por lá. Quem mais? A Cleide Silva, bom dia a todos aí, Cleide, ó, beijo pra você, um ótimo feriado, uma ótima semana nova que tá começando. Carlinhos. A Laiziane também aqui com a gente, ah, pulei o Carlinhos, né? Carlinhos. Carlinhos de Lima, bom dia, Carlinhos, bom dia pra você, ótima semana, viu? Ó, Laiziane Lima. Também, né, mandando bom dia. Davi Marques, bom dia, Tião, ups, meu amigo Albert, abraço, Mari. Olha, você é o Tião, é o Davi Tião. Marques? Eu chamo todo mundo de Tião, de Tião, né? Então pega, né? Fala, Tião! E aí pegou. Tá certo. Olha só, o Coronel Costa, bom dia, povo abençoado de Três Lagoas. Estou na Bahia assistindo você aqui da cidade Esplanada, na Bahia. Bahia, um abraço, Bahia, olha, estamos na Bahia. Já teve na Bahia? Ainda não. Ainda. Você já foi? Salvador e Porto Seguro. Olha, aí, depois você me conta. Você falou que viajou, gente. Vocês têm muito assunto pra conversar comigo. Eu ainda tenho que ir na Bahia esse ano. Bahia viu? É bom, viu? Ainda Bahia tem que conhecer é linda, né? Essa cultura maravilhosa. Cícero Flamenguista, bom dia, Albert. Bom olha dia, aí. Cícero Flamenguista. Ó, o Corinthians falando em Flamenguista. O Corinthians ganhou ontem, viu? 2-0, tá? 2-0. Estava assistindo. Campeão paulista já, viu? Um beijo pra todos os corintianos que estão aqui com a gente. Max Aquino, bom dia, Mari. Manda um beijo pro meu filho Gustavo. Alô, Gustavo Lima. O Gustavo, um abraço beijo, pra você, Gustavo, pra você. Um abraço também pro seu pai, Max, que tá aqui com a gente. Farias Madá, bom dia a todos, boa semana. Farias, um abraço pra você. Obrigada, viu, legal, por estar aqui com a gente. Galera em peso, né, aqui, na segunda-feira participando. Que legal, viu? Isso foi só o Cultura TVC. Tem no JP News, diretor? Vamos dar um pulinho lá no JP News? JP News. JP News tem muitas curtidas aqui na nossa live. Não tem nenhum... Ah, tem aqui, ó, da Cleide, ó. Bom dia, a Cleide mandou aqui. A Cleide, ela tá em todos os cantos. Um abraço pra você e um beijo também, Cleide. Muito obrigada. Que legal, viu? Obrigado, gente, pela participação, pela sua interação. A gente fica muito contente de saber que o pessoal está acompanhando com a gente. Exatamente. Né? Interagindo. O pessoal de casa está acompanhando, só vê apenas eu e você aqui na telinha, né? Mas tem uma equipe aqui também que fica muito feliz de vocês estarem participando, interagindo com a gente. Quem são eles? Vamos valorizar a nossa equipe. Quem tá aqui no nosso estúdio aqui, ó? Nosso estúdio tem a Família Isabelle Rancan. Os irmãos Rancan. Os irmãos Rancan. Né? Tem os irmãos Melinha, agora tem os irmãos Rancan. Os irmãos Rancan. Isabelle Rancan e o Natan também, nosso Cinegra, tá aqui em nossos estúdios. Aqui na edição tem o Marcos Felipe, mais conhecido como PH. Né? O Ivair também tá aqui com a gente. Nosso sinoplasta que fala? Como é que fala? Sonoplasta. Ó, tá aqui colocando nossos jingles aqui pra gente. Ó, tudo ali, é ele. Um beijo pra você, Ivas. E nossa redação também está em peso. O Ricardo já foi almoçar? O Ricardinho já foi, mas tá acompanhando em casa. Exatamente, Ricardo foi almoçar, mas também está aqui. Olha, gente, então na segunda-feira, todo mundo aqui, a redação, Kelly Martins, nossa coordenadora, tem também o Emerson William, o Sidney está ali também, Ana Cristina, todo mundo trabalhando. A Anne Galvão também trabalhando aqui. Então tá toda a equipe aqui. Um abraço, né? Abraço todo pra nosso vocês. Time, viu? Por trás tem sempre, né,
um time grande, completo, que faz colocar aqui. Exatamente. Então toda essa galera fica muito feliz. Se você interagir aqui com a gente, mandar sua mensagem no WhatsApp ou até mesmo aqui no Facebook. Bora tomar uma água? Tomar uma aguinha, né? É. Tomar uma aguinha, né? Tá chegando, sabe o que ali no WhatsApp? Que tá foto de IPTU. Ai. Não, ui. É UI. Foto de IPTU e tá chegando ui. No nosso WhatsApp. Então, se chegou seu IPTU aí, meu amigo, já manda uma foto, escreve ui. IPTU aí pra gente. Ui. A gente vai pro intervalo rapidinho, já a gente volta. É UI. É UI. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Maria. Eu sou a Sofia. E hoje nós estamos aqui na Verticora para convidar vocês para neste ano vir conferir as promoções. E não se esqueça que toda semana a Verticora está repleta de novidades para você cliente. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Maria Eduarda. Aqui na Verticora você encontra mudas nativas e frutíferas. Você encontra plantas ornamentais, diversidades de vasos e gramas. Isso mesmo, pessoal. E nós executamos serviços em ranchos, sítios e fazendas. E a Verticora está localizada na Avenida Clodoaldo Garcia, 2063. O número de telefone é 3524-9767. Repetindo, 3524-9767. Então tá esperando o quê? Vem pra Verticora! Pessoal, vem a Verticora! Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na Rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados, passo a passo com você. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro Mundo das Tintas, agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Souvenir, Coral e Luxcolor, com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na Rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Adquirir o MS Cap, você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande cedendo o direito de resgate. É o MS Cap que tá no comando. E você vai comprando. Manda um joinha pra quem tá comprando. Essa semana tem 300 mil só no quarto sorteio. E você vai comprando. Manda um joinha pra quem tá comprando. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, 15 mil. No super giro, 50 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, 300 mil. Isso mesmo, 300 mil reais. MS Cap, ajude e concorra. A gente está de volta com o nosso TVC agora. A Feira Central Turística e o Balneário Municipal são opções de lazer durante esse período de carnaval. Acompanhe a reportagem do Sidney Cardoso. Em dias de folga prolongada, há aqueles que buscam aproveitar para relaxar com os amigos e com a família em lugares menos agitados. E nesse feriado de carnaval, os Três Lagoenses vão ter mais uma opção de lazer. A Feira Central Turística aqui de Três Lagoas vai funcionar normalmente. A aposentada Valdemia Aparecida é uma frequentadora raiz da Feira Central. Além de fazer compras, ela adora vir aqui para se divertir. Sempre que eu posso, eu venho não só para as compras, mas também para a diversão, que é um lugar bem bacana, né? Para a gente estar vindo sempre tomar aquele chopinho gelado, né? Vim aqui na praça de alimentação, sempre tem um sonzinho, a gente vê uns amigos. E a questão de estar aberto no carnaval, achei ótimo, excelente, né? Mais uma opção. A feira vai funcionar nessa segunda-feira, das 5 horas da tarde até as 10 horas da noite. Mesmo horário na quarta-feira, como explica a presidente da Associação dos Comerciantes de Três Lagoas, Aline Ferreira.
Quem tiver atrás de comida boa, com preço bom, pode vir para cá na segunda, na quarta, na sexta, que o preço e a comida boa está garantida. Então, porque aqui é um lugar familiar, um lugar onde você encontra tranquilidade para você vir comer bem, com preço bom. A iniciativa de abrir a feira nesse período não beneficiou apenas os visitantes, mas também quem vende seus produtos aqui, como é o caso do feirante Rafael. Ah, para nós é muito importante, né? Porque assim, tem muitas pessoas que não comemoram e aí a feira está aberta aqui e fica até bom para nós. O fluxo de clientes aí, eu acho que até acaba sendo maior do que nos dias comuns, né? Que as pessoas estão em casa, está de feriado, né? E ajuda muita gente aí no comércio. Outra ótima opção de lazer para a família é o Balneário Municipal de Três Lagoas, Miguel Jorge Tabox, que também vai estar aberto durante esse período de festas. O local permanecerá aberto nessa segunda e terça, com entrada gratuita. E quem deseja utilizar os quiosques, não será preciso fazer agendamento. Pois é, tá aí, né? Tem alguns lugares que você pode ir, né? Aqui em Três Lagoas, como o Balneário, né? O pessoal pode dar aquela voltinha aqui em Três Lagoas, porque tem vários lugares, viu? Né? E Três Lagoas, né? Tem, além de ter o Balneário, né? Tem o Jupiá, tem vários locais aqui que dá para você passar bons momentos aí com a família. Gente, carnaval, momento marcado por muita folia, também um momento que pode ser aproveitado para falar sobre saúde de crianças e adolescentes. Foi com esse propósito que a unidade de saúde do bairro Nova Três Lagoas promoveu a matinê da saúde com brincadeiras e informação. Confira na reportagem do Emerson William. A estudante Maria Eduarda tem 17 anos. Ela, como adolescente, sabe das responsabilidades que todo jovem tem que ter com a própria saúde, como a educação sexual. Maria Eduarda, qual foi o motivo que te trouxe para o Matinê com Saúde aqui hoje? Porque eu me interesso pelo assunto e para aprender também. Para aprender o quê? Sobre o assunto, que é gravidez na adolescência. Por que que isso te interessa? Ah, porque a minha mãe sempre conversou comigo e na idade dela tinha uns meninos que queriam engravidar na adolescência. Aí minha mãe sempre conversou comigo sobre esse assunto. Já o Anthony conta que o principal motivo de ter ido ao evento foi as brincadeiras. Anthony, você tá gostando do evento aqui hoje? Sim, tô gostando muito. Por quê? Ah, por causa das brincadeiras, lembra muita infância. Você gosta de carnaval? Gosto. Aqui você tá participando de um, você sabe, né? Matinê da Saúde. Sim. E você, o que, que você já conquistou aqui hoje? O que, que você já ganhou aqui hoje? Ah, ainda não, mas tem mais brincadeira e eu posso acabar conquistando alguma. Vitória, né? Hillary é mãe de Anthony. Para ela, a orientação de profissionais da saúde sobre questões importantes para os jovens é de extrema importância e reforça o aprendizado em casa e na escola. Olha, eu acho muito bacana. Nesse bairro que a gente mora, além de ter bastante criançada aqui na praça, no nosso meio mesmo, nós nunca tivemos um evento parecido com esse aqui. E as crianças precisam realmente, né, desse tipo de informação, além da escola, em casa, a sociedade abrange isso para eles. É de extrema importância. Eu tenho uma irmã, né, que é uma adolescente, mãe em casa, e não teve essa estrutura lá no meu estado. E aqui é muito importante para eles, principalmente, queria ter um filho homem. A gente falou, não tem netão, né, mais menina, mas é um preconceito que a sociedade mesmo traz. Porque é assim, tem que ser em geral, todo mundo, esse tipo de informação. A praça do bairro Nova Três Lagoas foi tomada por crianças e adolescentes para participar do evento Matinê com Saúde, promovido pela unidade básica aqui do bairro. O objetivo é orientar os jovens a respeito de métodos contraceptivos e atualizar a caderneta de vacinação com muita música e animação. No local, também foram oferecidos os serviços de aferição da pressão arterial e glicemia e orientação sobre infecções sexualmente transmissíveis. Para deixar a festa com mais cara de carnaval, a organização também preparou muita pipoca e algodão doce, além de brincadeiras para a criançada. O médico da família e comunidade, Vinícius Tabox, foi convidado para palestrar sobre a prevenção da gravidez na adolescência e destaca a importância da educação sexual para os jovens. O adolescente não é uma criança, mas ele também não é um adulto. Para evitar um acidente, uma situação indesejada como uma gravidez muito cedo, uma fase onde a pessoa, o paciente não consegue estar trabalhando, não consegue desempenhar seus estudos, vim aqui para prestar essa orientação. Uma coisa que tem que ser muito dita e entendida é, uma vez que o adolescente
não tenha acesso ao método de contracepção, que é o preservativo, a pílula, a orientação adequada, pode acontecer uma gravidez. O adolescente que virou pai ou virou mãe passa a ter responsabilidades com a criança. A coordenadora da Unidade de Saúde do Nova Três Lagoas, Doane Melo, ressalta que a ação foi pensada para que crianças e adolescentes tenham um momento de diversão com foco em temas relevantes para a saúde desta faixa etária. O Ministério da Saúde, ele institui o fevereiro como o mês de prevenção da gravidez na adolescência, né? E por esse motivo, sentando juntamente com as agentes de saúde da nossa unidade e por ser um mês de carnaval, nós decidimos fazer essa matinê de carnaval da USF Nova Três Lagoas. Essa foi a primeira vez que um evento do tipo foi organizado na unidade. A participação da população deve fazer com que novas ações interativas como essa sejam planejadas no futuro. A nossa intenção é não esperar que o paciente vá até a unidade, né? Muitas vezes portando algum problema de saúde, mas sim trazer até a comunidade a nossa unidade e mostrar que a gente não está ali só com a parte de prevenção, né? E de tratar um problema de saúde, mas sim que a gente possa trazer também um pouco de alegria e juntamente falando de saúde para a nossa população. Dados do Ministério da Saúde apontam que, no Brasil, uma em cada 7 gestações são de mães adolescentes. A cada 48 horas, uma criança nasce de uma jovem menor de 18 anos. 32% das meninas grávidas se tornam mães novamente em menos de um ano. O índice de gravidez na adolescência no Brasil está acima da média na América Latina, de acordo com a Organização Mundial da Saúde, a OMS. São números muito preocupantes, né? Muitos adolescentes aí acabam, né, já entrando aí, virando mãe, nessa gestação muito cedo, né? E é muito bom essas orientações. A Mari Verdant tem um recado para você. Eu quero saber se você já almoçou, se você tá com uma vontade de comer um docinho, porque eu tô, gente, eu nem almocei ainda, mas doce é sempre bem-vindo. E ó, na Camila Congro Confeitaria, você vai saborear incomparáveis doces, bolos e tortas que transformam essas delícias em prazeres do seu dia a dia. Gente, ó, fica ali na rua João Silva, número 293, e ela também atende pelo WhatsApp. Anota aí, 999-325780, 999-325780. Você pode fazer os seus pedidos de doces, bolos, tortas para aniversários ou ocasiões especiais. Celebre com sabor a sua reunião em família e também com seus amigos na Camila Congro Confeitaria, onde você encontra os prazeres e as delícias da boa mesa. Albert Silva. Que delícia, viu? E olha só, Três Lagoas encerrou 2023 com 17 mortes no trânsito e somente nesse ano 3 pessoas já morreram vítimas de acidentes de trânsito. Em razão disso, campanhas educativas estão sendo intensificadas na cidade. Acompanhe na reportagem. Depois das campanhas educativas voltadas para o carnaval, agora a equipe do setor de educação no trânsito volta as atenções para as escolas, que retomam as aulas no próximo dia 19. Segundo a coordenadora do setor de educação no trânsito, Carol Feliciano, várias ações serão realizadas com o objetivo de reduzir os índices de acidentes de trânsito. Bom, as campanhas educativas nunca param e a fiscalização também não. Nós vamos intensificar nesse período de volta às aulas as orientações, tanto com os pais, os responsáveis, que trazem as crianças para dizer com segurança, sobre, principalmente o transporte, né, dos pequenininhos que estão aí com toda uma vida pela frente. A gente quer reduzir os índices de acidentes. Então você que é responsável, que é pai, mãe, vai levar a sua criança, seja o exemplo que o seu filho merece, né? Nós estamos com esse slogan já faz bastante tempo e todo volta às aulas, a gente trabalha com isso, com a responsabilidade de cada um. Transporte regular e fila dupla estão entre as principais reclamações cometidas nesse período de volta às aulas. As principais infrações são o transporte irregular das crianças, né? Os pequenininhos às vezes não param quieto e aí não está no dispositivo de segurança correto para a idade dele. E é isso que a gente procura conversar mais com quem leva essas crianças para a escola, para que eles cheguem lá com segurança,
principalmente fila dupla também, acontece muito pela pressa. Então você que vai levar uma criança para a escola, se adeque e veja a logística certinho, sai um pouquinho mais cedo de casa para conseguir chegar ali com segurança, né? E não fazer parte desse trânsito caótico, porque o trânsito está ali para facilitar a nossa vida. Mas depende de cada um de nós fazer o certo ali. E você que vai levar a sua criança para a escola, né? Faça isso com responsabilidade, seja realmente o exemplo que a criança merece. Utilize corretamente o cinto de segurança, estacione e principalmente desça a criança do lado da calçada, que é sempre o lado mais seguro. Apesar de muitos condutores reclamarem do trabalho dos agentes de trânsito, a coordenadora diz que os profissionais apenas desempenham suas funções para coibir irregularidades. Realmente, o serviço de fiscalização, ele existe ali para salvar vidas, né? Não é apenas para notificar. No mundo perfeito, a figura do agente ou do policial militar não precisaria existir, mas infelizmente, por causa da imprudência ou imperícia ou negligência de alguns condutores, a fiscalização ainda é essencial e a gente conta com a colaboração de todos para que traga um trânsito mais seguro para nossa cidade, principalmente. Tá, e campanhas educativas têm que ser feitas, né? Infelizmente, agora nessa volta às aulas, os pais, né, deixam a desejar, parando em fila dupla, não usando corretamente o cinto de segurança, capacetes certinho aí nas crianças. Tem um pai que leva criança de 5, 6 anos numa moto, não pode. Não, e a Ju coloca cuidado, né? O capacete e a jugular aqui, ó, é? Não prende, adianta do quê? Tem que tomar muito cuidado, viu? Muito cuidado. É isso aí. Ó, daqui a pouco tem um WhatsApp, né, diretor? WhatsApp. No próximo bloco tem um WhatsApp? Gente, daqui a pouco você que mandou mensagem pra gente no nosso WhatsApp... estará aqui vai ficar famoso, no nosso painel. E se você não mandou ainda, dá tempo, ó, 3509-7500. Manda aquela foto, manda aquela mensagem. Fica à vontade, viu? 3509-7500, você vai ficar famoso. Diretor ou soprou. Famosa, né? Diretor, soprou os nossos aquele ouvidos. O que foi? Ó. Não entendi, diretor. Que foi? Vai pagar um almoço? Olha, gente, eu não sei o que o diretor tá soprando aqui nos meus ouvidos. Mas... não... Comida. Dependendo aí dos pratos que você tiver na sua casa, não manda não. Só se você mandar com a localização junto. Se você mandar a localização junto com a foto do prato pra mais um, dois, três, quatro, cinco pessoas, aí a gente vai mostrar aqui. Que prejuízo. Tá bom? Ó, daqui a pouquinho, 3509-7500, interage aqui com a gente. A gente volta já. Pode adquirir o MS Cap e você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande cedendo o direito de resgate. É o MS Cap que tá no comando. E você vai comprando, vai comprando, vai comprando. Manda um joinha pra quem tá comprando. Essa semana tem 300 mil só no quarto sorteio. E você vai comprando, manda um joinha pra quem tá comprando. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, 15 mil. No super giro, 50 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, 300 mil. Isso mesmo, 300 mil reais. MS Cap, ajude e concorra. Passos Calçados em Três Lagoas. Aqui tem tudo, tudo, tudo. Só falta você. Variedade, preço bom e prazo, meu amigo. É o melhor prazo da cidade. É o melhor prazo do Brasil para você presentear nesse final de ano. É ou não é, Lucas? É isso mesmo, galera. Aqui na Passos você encontra presente para toda a família. Vem presentear o papai, vem presentear a mamãe. Tem produto para todo mundo. Vem para Passos. João Carrato 160. Passos Calçados. Passo a passo com você. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$9,99. Ômega 3, R$25,99. Talco Anjinho, R$9,99. Pomada Milagrosa, R$28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria.
Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei e Paraty. DMS Fibra. Instituto Visão Solidária. Casa Zalea. Casa das Cores. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. A Enersol agora é Ener 3. Três Lagoas você já conhece, né, amigo? É um sol para cada um. Então vamos aproveitar a energia solar. O sol tá brilhando lá fora, trazendo economia para você, economia para sua empresa, economia para sua família. E aqui na Ener 3 a gente encontra tudo, é isso, João? É isso aí, Fernando. Enersol agora é Ener 3. Soluções WEG completa para o seu empreendimento. Soluções em mobilidade elétrica, soluções em tomadas inteligentes, bombeamento solar, inversor solar e automação residencial. Vem pra Ener 3. Tem tudo, tem tudo, tem tudo no Ener 3, só falta você. Abraça Ener 3. Rua Generoso Siqueira, 438, Centro de Três Lagoas. Equipe técnica e qualificada para atender todos os seus projetos em engenharia elétrica. Ener 3, sua confiança é a nossa energia. O TVC Shop tá aqui na Telegal. Na Telegal você encontra tudo de especial. Bora conhecer! Calçados para toda a família, do bebê ao vovô. A vovó se encontra aqui na Pelegal Calçados, se encontra uma variedade incrível, tem até calçado para o cowboy aqui. Ô Renata, calçados para toda a família, atendimento bom e preço especial, é isso? Exatamente, as melhores formas de pagamento você encontra aqui na Pelegal. Dividimos até em 10 vezes sem juros no cartão de crédito ou em 5 no crediário da loja. O endereço da Pelegal? Rua João Carrato, 165, aqui no centro de Três Lagoas. Bora para Pelegal! Olá pessoal, hoje o TVC Shop está aqui no Jinjin Culinária Asiática, aqui no Shopping de Três Lagoas. Vamos conferir o que você encontra de mais delicioso por aqui? Bora! No Jinjin você encontra uma variedade de comidas asiáticas. Tem sushis, temaki, sashimis e pratos quentes como yakisoba, soba e muito mais. E além do self-service, você pode pedir os deliciosos pokes com opções de salmão e shimeji. Tem também camarão, ceviches e até vegetarianos. O Jinjin Culinária Asiática fica aqui no Shopping Três Lagoas e atende também delivery pelo aplicativo A Pedidos e iFood. Venha saborear o melhor da culinária asiática aqui no Jinjin. Estamos de volta. Opa, de volta. De volta com você que interagiu com a gente, mandou aquela mensagem aqui no nosso WhatsApp 3509-7500. Bora? Bora. Bora então sem pro nosso pulinhos. WhatsApp. Sem não, pulos. Não vem com pulo, não. Não vem com olha pulo. Olha elas aí. Olha, gente, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Quem são elas, primeiro? Natália e Giovana, minhas amigas, que me acompanham, acompanham meu trabalho. A Nath, ela trabalha aqui com a gente. E está de férias, né, Nath? Está aí Nath. Curtindo umas férias. A Nath é responsável Nath, pela criação de arte nossa aqui do Grupo RCN. E, ó, elas foram, então, influenciadas pelo presentão que eu ganhei lá do Instituto Visão Solidária. E elas fizeram o quê? Foram lá no final de semana comprar o óculos aí para aproveitar o carnaval nesse solzinho aqui de Três Lagoas. Meninas, ó... Beijo pra vocês. Beijo, aí tem bom gosto, hein? Você viu? Olha isso, menina. Adorei bonito. Esse aqui também. Esse aqui é a Giovana, né? A Giovana já tá com mais clean, assim, mais puxado pro marrom, marrom clarinho. Ó, um abraço pra vocês, obrigada pelo carinho. E um abraço também pra equipe da Instituto Visão Solidária, top, que né? Elas falaram, Albert, que foram, assim, de um atendimento maravilhoso. Já acertaram vir pra cá, viu? Acertaram, Três Lagoas estava precisando. Então, ó...
Beijo pra vocês, obrigada, viu? Parabéns pelo atendimento de vocês também. Parabéns, é isso aí. Olha só, tem mais fotinha aqui. Quem mandou foi a Rosenir, que ela mora lá no bairro Nova Europa e tá assistindo a TVC. Rosenir, ó, beijo pra você, viu? Obrigada pelo seu carinho, pela audiência, acompanhando aí o TVC agora. Muito obrigada, viu? Próxima. Próxima foto. Ah, aniversário. Olha, esse aniversariante tá assim, ó. Hoje, meu filho querido, tá de aniversário. Te amo, Guilherme, meu presente. Quem mandou foi o Arnaldo. Arnaldo, um abraço pra você e um abraço também pro Guilherme, que tá comemorando mais um ano de vida. Feliz aniversário, Guilherme. Obedeceu papai e mamãe sempre, viu? Isso mesmo. Um abraço pra você, viu? Próxima. Foto. Olha ela aí. Aqui, Dona Lúcia. Maravilhosa, juntamente com o Albert Silva. Aqui foi a mamãe. Foi ontem? Tava curtindo foto. A mamãe, que estava internada, mas graças a Deus já está bem melhor, né? Ó. Beijo, mãe. Beijo. Obrigado, pra viu, senhora. Aí, obrigada pelo carinho. Lindíssima, tá melhor, tá bem, né? Isso que beijo, importa, né? Nossa, demais, emoção demais. Beijo, viu, mãe? Beijo. Obrigado, pra senhora. Viu? Próxima fotinha. Eita! Olha isso aqui, Albert. Família Rancão. Aqui está Jefferson. Então, você viu que os filhos falar, são diferentes? Que são esses filhos aqui? Você viu que esses filhos são diferentes do Jefferson e da Débora? Olha parece aqui. Parece que cresceram, né? Parece que a Isa tá meio loirinha aqui, né? Parece que o Natan pegou uns quilinhos, né? Não tô entendendo nada. O que aconteceu aí, né? Gente, essa foto foi de quando a Isa, né, nossa social media, chegou em Três Lagoas, isso já tem 2 anos. Caramba. E eu, juntamente com o Ricardo, né, a gente foi lá na casa deles pra gente fazer uma matéria bem especial falando como que é viver pela fé. Porque eles vêm de São Paulo, né? E já estão aqui em Três Lagoas, mas já moraram em vários lugares aqui do Brasil. Então, ó, um beijo pra vocês. Muito obrigada pela audiência, tem pelo história, carinho. Viu? Tem história, eles têm história, história, hein? Dois família anos. Tem história, hein? Eu tava falando aqui pra Isa que parece que ela chegou ontem, já tem dois anos, Débora. Que... 2 anos que vocês estão aqui. Um beijo pra vocês. O pai obrigada da Isa pelo é carinho. Sensacional. Eu tenho a oportunidade, às vezes, de encontrar ele aqui, ele né? Aqui, não, é um paizão. Né? Um paizão, traz paizão, comida, né, pra eles. É. Ah, um pai incrível. Filho, e a mãe que faz aquela comidinha maravilhosa. Ó, beijo pra vocês. Tempo esgotado. Vambora! Temos que almoçar. Hoje você tem que pagar. Ah, não viu? Vem não, feriado. Eu não... Uma semana que eu tô aqui. Albert, eu falei pra você que eu já não tinha. Eu não tenho, 12 de fevereiro, eu não tenho mais nada, gente. Mais nada. Ó, obrigada pela companhia de hoje, dessa segunda-feira. Amanhã tem mais TVC Agora. Eu, Albert Silva e toda a nossa equipe. Gente, obrigado, viu? Ótima segunda-feira. Amanhã a gente tá aqui pra te fazer companhia. Obrigado. Ó, beijo. Tchau. Apoio. Loja G, a gigante do celular. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na TVC HD. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Claro, no Shopping Três Lagoas. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica.